aves e ao primeiro, e eu vos abriviarei, diz o Senhor. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, ao ver as multidões, Jesus subiu ao monte e sentou-se. Rodearam os discípulos e ele começou a ensiná-los, dizendo: bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os humildes, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados os que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que sofrem perseguição por amor da justiça, porque Deus é o reino do céu. Bem-aventurados os reis, quando por minha causa os insultarem, os perseguirem e mentindo disserem todo mal contra vós. Alegrai-vos e exultai, porque é grande nos céus a vossa recompensa. Palavra de salvação. Glória a vós, Senhor. Hoje em dia de todos os santos. E podemos perguntar o que é ser santo? O que é ser santo? No livro de Gênesis, nós encontramos a passagem que nos diz como tudo foi criado, de uma forma especial, o homem e a mulher. E diz o texto do livro de Gênesis que o homem e a mulher foram criados à imagem e semelhança de Deus. Então, o que é ser santo? É precisamente cada um procurar, ao longo da sua vida, assemelhar-se com Deus. E quem é que é chamado a ser santo? Todos. Todos. Não só os batizados, mas todo homem e toda mulher com boa vontade, que procura a razão de ser da vida, da sua existência. Profundo é a altura que todos nós fazemos. E então, todos somos chamados a viver segundo a vontade de Deus, que é bom, que é perfeito. Claro que nenhum de nós consegue ser perfeito, mas todos nós conseguimos aperfeiçoar-nos um pouco. E é isso que Deus quer de nós. Sejamos cada dia mais passados, que possamos ser melhores. O Senhor é santo.
Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E damos graças por nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e por meio perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, nosso Bispo Manuel, e todos aqueles que estão no serviço do vosso povo. Lembrai-vos dos vossos servos, por quem oferecemos este sacrifício e a quem chamastes para vós. Configurados com Cristo na morte, com Cristo tomem parte na ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos, de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tem misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ouçamos dizer para toda a confiança. Pai nosso, Pai do céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o
dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. E dai a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelo século do século. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. O leio de Deus, que admira o pecado do mundo, tem piedade de nós. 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 Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo, tem piedade. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.